amado povo de Deus, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. É uma alegria estar com você para juntos celebrarmos esta hora da misericórdia. É uma celebração, a celebração do ato redentor de nosso Senhor Jesus Cristo. E foi Ele que nos ensinou: tudo o que pedirdes ao Pai em meu nome, Ele vo-lo concederá. Portanto, vamos juntos colocar nossas intenções e eu convido você, sim, você, a mandar suas intenções. O que teu coração pede, o momento da vida que você está passando, a tribulação que está vivendo, as pessoas que se recomendaram às suas intenções, as pessoas que se fiaram na sua oração. Louvado seja Deus! Porque se alguém pediu para você rezar, é porque viu em você uma pessoa de oração. Ligue 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Suas intenções serão colocadas agora, neste terço, amanhã e também missas, adorações e intercessões serão feitas na sua intenção. Vamos juntos, de joelho dobrado, coração contrito, nesta hora da misericórdia, rezar o terço das Santas Chagas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó meu Jesus, Divino Redentor, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Graça, misericórdia, meu Jesus, nos perigos presentes, cobri-nos com vosso preciosíssimo sangue. Eterno Pai, tende misericórdia de nós, pelo sangue de Jesus Cristo, vosso Filho unigênito. Tende misericórdia de nós, vos suplicamos. Amém. Na hora da misericórdia, neste terço das Santas Chagas, somos chamados a contemplar as chagas gloriosas de nosso Senhor Jesus Cristo e já gozando dos frutos da redenção, contemplemos no primeiro mistério a ressurreição de Jesus. Jesus rompe a morte, o sepulcro vazio. A morte foi vencida, o inimigo foi derrotado. A vitória é para aqueles que perseveram. Na madrugada do domingo, a pedra rolou. Jesus ressuscitou. Convido você, nesse momento, a oferecer esse primeiro mistério da hora da misericórdia, do terço das Santas Chagas, pelos casais. Você é casado? Coloque o seu cônjuge. Rezemos pelos outros casais. Vamos juntos rezar. Eterno Pai,
eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Estamos celebrando a hora da misericórdia, celebrando com o Cristo vitorioso. E nesse segundo mistério do Terço da Misericórdia, somos chamados a ter no horizonte da nossa fé. Jesus aparece pela terceira vez aos discípulos e manda-os jogar a rede do outro lado, o primado de Pedro. Senhor, mas nós pescamos a noite inteira. Jogai a rede, a pesca milagrosa depois da ressurreição. Quando Jesus manda, que nós saibamos obedecer, porque a missão é frutífera. Contemplando o primado de Pedro, rezemos por todos aqueles que perderam a alegria de viver. Você está feliz? Você sente alegria? Sabe de alguém que está numa profunda tristeza? A alegria é um dos dons do Espírito Santo. Dai-nos, Senhor, a alegria de viver. Repita comigo. Dai-me, Senhor, a alegria de viver. Por mim, por você, por alguém, rezemos o segundo mistério do Terço das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, no Terço das Santas Chagas de Jesus, somos chamados a contemplar as santas chagas gloriosas da vitória, da ressurreição. E no terceiro mistério, contemplamos Jesus. Pedro, tu me amas, Senhor, tu sabes que eu te amo. Apacente as minhas ovelhas. Mais uma vez contemplemos essa confiança, essa recolocação de Pedro na igreja.
Pedro, tu me amas. Pedro, tu me amas. E na terceira vez, Pedro diz o que deveríamos dizer: Senhor, tu sabes tudo. Tu sabes que eu te amo. Senhor, tu sabes de que pó sou feito. Tu sabes que eu te amo. Rezemos na intenção da igreja, em particular, rezemos esse terceiro mistério do terço das Santas Chagas pelo nosso Santo Padre, o Papa. Rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Mergulhar na misericórdia é sairmos refeitos em nossas forças, certos da vitória. Nessa hora da misericórdia, no terço das Santas Chagas, contemplemos as chagas gloriosas de nosso Senhor Jesus Cristo, colocando diante de nós, no horizonte da nossa fé, Jesus elevado aos céus. Jesus que volta ao Pai. Eu vou para o Pai vos preparar o lugar. Na casa do meu Pai tem muitas moradas. E neste momento, Jesus, ide, evangelizai, ide em missão, proclamai o Evangelho. Nesse quarto mistério da hora da misericórdia, no terço das Santas Chagas, eu convido você, se por acaso você tem ansiedade, Senhor, tire essa ansiedade. Se você sabe de alguém que está pedindo essa graça, reze por esta pessoa. Tire a ansiedade de mim, Senhor. Dai-me serenidade no viver. Tire a ansiedade. Coloque o seu nome ou nome de alguém que você quer rezar esse quarto mistério das Santas Chagas na hora da misericórdia. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Na hora da misericórdia, nessa hora que é presente de Deus,
realizada em seu Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor, Salvador e Redentor. Somos chamados a pedir a graça de viver os frutos da redenção. Contemplemos, nesse quinto mistério do Terço das Santas Chagas, na hora da misericórdia, Jesus envia o Espírito Santo. Vem, Espírito Santo. Vem sobre a igreja, sobre nós. Vem, Espírito Santo. A primeira prece, coloque-se em oração. Vem, Espírito Santo, sobre o meu viver. Vem, Espírito Santo, dar unção a todos os que necessitam. Dai unção a toda a humanidade. E nessa efusão do Espírito Santo, rezemos pela igreja. Rezemos pela igreja. A igreja particular na sua cidade, diga o nome do padre da sua paróquia. O nome da sua paróquia e a igreja no mundo inteiro, pelos missionários, os mártires de hoje, os evangelizadores de hoje, unção do Espírito Santo. Rezemos o quinto mistério do Terço das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Por hoje, estamos terminando o Terço das Santas Chagas. Mas eu convido você, a sua vida seja colocada em oração, aqui, na hora da misericórdia, no altar do sacrifício da Eucaristia. Basta você tomar a iniciativa e ligar 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Ah, como é bom saber que tem alguém que reza por nós. Todos os dias nós estamos aqui rezando a hora da misericórdia. Vamos concluir o Terço da Misericórdia de hoje. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Amém. Querido povo de Deus, ainda nessa hora da misericórdia, pedindo os frutos da redenção, nós vamos continuar. Eu vou para um rápido intervalo e eu volto com testemunho, partilha e a bênção para você e sua casa. Voltamos já.
Amado povo de Deus, que a paz de Jesus esteja com você, sua casa, no seu trabalho. Você que já se programou, e isso é uma decisão pessoal, todos os dias estar em oração. É, nós estamos no sétimo dia da novena, pelas tuas santas chagas, Senhor. Dai equilíbrio na vida financeira. E eu gostaria que você diante de Jesus rezasse: graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. É o sétimo dia da novena, novena de graças, de bênçãos. E a palavra de Deus hoje nos leva a Filipenses, capítulo 4, do versículo 12 a 13. Sei o que é passar necessidade e sei o que é ter fartura. Aprendi o segredo de viver contente em toda e qualquer situação. Seja bem alimentado, seja com fome, tendo muito ou passado necessidade. Tudo posso naquele que me fortalece. Palavra do Senhor, guarda esse material para mim. Esse texto tem tudo a ver com o que eu tenho pregado. Nascer aquilo que nasci para ser. Gente, é isso aí. Sei o que é passar necessidade. Sei o que é viver na fartura. Mas a frase mais forte não é essa, é o que vem agora. E toca o sino, sacristão. Aprendi o segredo. Aprendi de viver contente, de ser feliz em qualquer situação. Essa é a frase. Essa é a frase. Obrigado, Senhor. Bom, eu gostaria que você visse esse vídeo que nos foi mandado pelo WhatsApp de uma partilha. Olá, Padre Reginaldo Manzotti. Eu estou aqui para agradecer uma graça que eu recebi através do seu programa. Na verdade, eu recebi várias graças já. Ainda preciso de uma em especial. Mas a mais importante, eu tenho certeza que eu já consegui, que foi essa coisa linda aqui, que teve uma febre muito alta e a caminho do hospital ele foi com uma convulsão muito forte, com 39 graus de febre. E com muita fé eu pedi pelas santas chagas que derramasse uma gota do sangue precioso e curasse meu filho. E ele curou meu filho. E hoje ele está aqui, graças a Deus, comigo. E graças às Santas Chagas e ao Senhor, que intercede por nós. Deus seja louvado, Maria de Fátima, de Pernambuco. Olha, você pode mandar também. 41-987-907-974. Filhos e filhas, veja esta matéria. Os santos nos chamam a viver a devoção às Santas Chagas. São Boaventura nos lembra: as chagas de Jesus Cristo ferem os corações mais duros e aquecem as almas mais frias. De São Francisco de Sales vem o convite. Todos os dias da semana, entre e permaneça por amor em uma das chagas do Salvador. Santas Chagas, sinais perpétuos de Jesus vivo entre nós. É, pelas Santas Chagas de Jesus e é nesta devoção de Nossa Senhora do Carmo e São José, dormindo providenciai, patrono da igreja e protetor da obra evangelizar, é preciso, Maria Francisco Santos de Carandaí, Minas Gerais, também Valéria Alves Coajara, Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Nossa, gente, que maravilha, que bênção. E você, já é um associado? Torne-se. Gostaria de indicar Batalha Espiritual, um livro atemporal, que vem para nos ajudar e muito. Sabe por quê? Porque, inclusive, fala sobre os exercícios de Santo Inácio. Como enfrentar o inimigo a partir de Santo Inácio de Loyola.
que levantava a bandeira do bem e do mal. Leia e dê para os seus melhores e maiores inimigos. Isso mesmo, não entendeu errado. Para os seus maiores inimigos. Escute esse testemunho, Padre Reginaldo, sua bênção. Quero dar meu testemunho. Acompanho todos os dias o texto das Santas Chagas. Mas como estou sempre no trabalho, às vezes consigo rezar, na maioria das vezes só ouvir, está ótimo, filha. Contudo, mantenho os meus pedidos anotado próximo da televisão. Que benção, ato de fé. Recentemente, Deus atendeu meu pedido. Meu irmão estava desempregado há mais de 3 anos e conseguiu um emprego. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Obrigado, Padre, a nos ensinar a orar todos os dias e não nos deixar desanimar, mesmo nos dias mais difíceis de nossas vidas. Obrigado por ter nos ensinado a devoção das Santas Chagas. Amém, filha. Não é filha, não. É um filho de Deus. Toca o chifão, filho de Deus. Olha lá, a graça de Deus recebendo. E o Ciro junto, sacristão. Vamos à novena? Você percebeu? Graça recebida. Joelho dobrado, coração contrito. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco a minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Qual mal? Diga ao Senhor, na presença do Senhor Jesus. Diga, Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé e o mandando tocar em vosso lado aberto, curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Abençoe, Senhor, a água, a roupa dos enfermos, a você, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.